Deputado Everton Rocha, liderança do PDT. Senhor presidente, senhoras parlamentares, comemoramos no próximo dia 8 de março mais um Dia Internacional da Mulher e no dia 7 de agosto o 10º aniversário da importantíssima Lei Maria da Penha. Muito temos que comemorar no dia 8 de março, os 12 anos da Secretaria de Política para as Mulheres, os 10 anos da Maria da Penha, os avanços dos projetos que visam diminuir as desigualdades de gênero nas atividades profissionais. Porém, é importante destacar que há muitas barreiras para uma plena comemoração dos efetivos direitos da mulher no Dia Internacional da Mulher. Mesmo com todos os avanços, as mulheres brasileiras continuam sendo preteridas de seus direitos e deveres à sociedade sexista e machista que ainda temos. Um exemplo disso são os dados alarmantes da Central de Atendimento às Mulheres do Governo Federal, que indicam que entre janeiro e outubro de 2015, os relatos de violência contra a mulher subiram 14,33%, quando comparados com os dados de 2014, e somaram-se mais de 44 mil relatos de violência. Não há dúvidas que a Lei Maria da Penha instituiu um novo paradigma para o combate à violência contra a mulher. No entanto, ainda hoje, a expressão máxima da violência contra a mulher é o óbito, muitas vezes decorrentes de conflitos de gênero, ou seja, pelo fato de serem mulheres. Tais crimes são geralmente cometidos por homens, principalmente parceiros ou ex-parceiros, que decorrem de situações de abusos no domicílio, ameaças ou intimidação, violência sexual ou situações nas quais a mulher tem menos poder ou menos recursos do que o homem. Em março de 2015, o Brasil deu um importante passo ao incluir o feminicídio, assassinato de mulheres, como homicídio qualificado, colocando no rol de crimes hediondos, por meio da Lei 13.104/2015. No Brasil, o período de 2001 e 2014, estima-se que ocorreram mais de 50 mil feminicídios, que equivale a aproximadamente 5 mil mortes por ano. Acredita-se que a grande parte desses óbitos foram decorrentes da violência doméstica e familiar contra a mulher. Contudo, para além da responsabilização do poder público aos agressores, justiça e reparação das vítimas, são necessárias transformações de comportamento na consciência pública sobre a gravidade dos altos índices de violência contra as mulheres e as meninas. Precisamos proporcionar mudanças urgentes da legislação e mobilizações em todos os níveis sobre a maneira como as mulheres e homens, meninos e meninas relacionam, adotando valores e práticas firmados e na igualdade, livres de qualquer violência. Nesse sentido, eu apresentei hoje um projeto de lei incluindo, na lei que tipifica o femicídio, os casos em que a mulher for portadora de doenças degenerativas, como o mal de Alzheimer e a esclerose múltipla. Quando o crime ocorrer na presença virtual de descendente ou ascendente da vítima, e não somente na presença física, como a lei já determina. Nos casos em que os agressores descumprirem as medidas proibitivas e voltarem a aterrorizar as vítimas, e que em muitos casos de violência doméstica terminam em feminicídio. Com essas alterações, senhores deputados, pretendo contribuir para maior punibilidade àqueles que praticam o feminicídio, crime hediondo, covarde, que muitas mulheres perecem pelo simples fato de serem mulheres. Semana que vem, como foi falado, é o dia da Semana das Mulheres. Parabéns a elas. Essa casa, a cada conquista e a cada luta que ela puder fazer, é o mínimo que nós fazemos, porque é graças a elas que nós, homens, estamos aqui. Muito obrigado, presidente.